Banner vermelho representando a Gleice. Misael Santos. Misael Santos no corner vermelho. Técnico Antônio, da Tony Box. Alfa Mongi no corner azul. Tá aí o Anderson Firmino e a Grazi. O Wesley Souza de Jesus, todo de azul aí, da Alfa Mongi. Tem mais uma outra grande luta. Então aí o Rafael Zumbano, o árbitro, ginásio Babi Barione. Vamos aí ao primeiro round. Todo de vermelho, Misael Santos da Gleice. Todo de azul da Alfa Mongi, o Wesley. Tem mais um torneio dos campeões, 2009. Essa semana, dia 12, segunda-feira de abril, semana toda vamos postar a luta em homenagem à família Durães, de Jackson e Elisângela Durães. Semana toda vocês vão assistir luta da família Durães em homenagem à família. Pela perca do nosso querido Jackson. Grande lutador, grande pessoa. Querida por todos. Uma perca inconsolável da gente que gostava dele. Uma pessoa tranquila. Segundo round.
aí essa semana toda só lutas que passou aí, postei de Wesley e da Grazi, os irmãos. Semana toda, lutas de manhã e à tarde. Vamos encerrar a luta deles no domingo, dia 11, e no dia 12, segunda-feira de abril, já vamos iniciar as lutas de Jackson e Elisângela Durantes. Essa é a final então do Torneio dos Campeões 2009, outra final de Wesley. Vamos ver aí quem vai sair o campeão aí, o vice-campeão. Aí o árbitro Rafael Zumbano, um grande árbitro, hein? Foi um excelente lutador de boxe, amador e profissional. Foi para os Estados Unidos. Uma grande pessoa, gosto muito dele, um bom amigo. Boa conversa. Sucesso para ele lá nos Estados Unidos, que ele está lá, né? Isso foi mais um round. Vamos aí para o último round. Vamos ver aí o que os jurados vão decidir nessa luta. De vermelho, da Academia Grace, e azul da Academia Alfamogia, o cadastro da luva soltou, o Tony está lá dando uma arrumação para dar início e continuar a luta normalmente. Canhotinha, hein? Já era, acabou a luta. Canhota entrou bonito, hein? O Wesley é um baita do lutador, viu? Ele dá as sequências dele, é complicado. Tá aí a enfermeira dando uma orientação aí, nocaute aí. Aí o Bahia, dando uma força aí pra ele. É um bom lutador, né? Tá aí o Bahia, o Eli Souza Jesus, da Alfamogia, que nocauteou o Misael Santos.
Newton Campos vai dar o anúncio da o campeão dos leves da Alfa Moji, tá aí o Misael. 1 minuto e 39 segundos do terceiro round, sagra-se campeão representante da Alfa Moji, o Wesley de Jesus, que é o campeonato para entregar. Mais uma vitória, aí o Antônio Bernardo entregando as medalhas. A de prata para Misael e a de ouro aí para o Bahia, Wesley. Vamos à foto. Grande vitória, parabéns a todos, valeu.